Recentemente eu tô trazendo no canal muitos jogos na pegada Souls like, e tô gostando, né? Tá sendo interessante. Aliás, se você quer ver um jogo Souls no canal que nós ainda não trouxemos, fala aí pra gente poder sofrer junto em live. E eu tô procurando, tô dando uma olhada, tô fuçando, tô experimentando esse mundo novo, digamos assim, e tá sendo bem legal, né? Tá sendo bem legal e tenho encontrado alguns jogos bem diferentes. Coincidentemente, né, há um, dois dias atrás, a IGN chinesa postou, né, o gameplay, o primeiro gameplay de um jogo Souls, né, um novo jogo Souls chinês, por nome Yuan Gong, a espada, o despertar, né, da espada Yuan Gong. Vamos ver qual é que é, eu dei uma olhada meio que por cima, falei, pô, parece interessante, vamos reagir, vamos ver ele inteiro, ver qual é que é, e claro... É importante que você dê sua opinião também ao final. Se você gostar, não gostar, o que você achar interessante, o que você não achar interessante. Eu não sei, eu não, não procurei site ainda. Terminando aqui o react né, do gameplay, a gente vai procurar o site, é, redes sociais, ver se a gente descobre alguma coisa a mais sobre o game, tá? Bora lá, vamos ver qual é que é o, da, o despertar da espada Yuan Gong. <laughs>

Ah, deve ser um real cinco, sim, cara, o louco. Ah, mano, ela é igual Niô, igual Nil não, igual a Sekiro. igual você queirou você bate bate até aparecer o botão de finalizador né Olha lá, ó. clássico né finalização por trás É isso mesmo, mano. Igual você queirou. Bateu, bateu, finalizou. Oh, louco. No finalzinho da vida do inimigo dá para finalizar. O inimigo tem uma barrinha ali também. Deve ser. Eu. Ah. Opa, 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 opa. peraí, aí, peraí, aí, muita informação. Muita informação, peraí. É, o inimigo tem uma barrinha, que é a barrinha, eu acho que de defesa dele, alguma coisa assim. E conforme ela vai dando parry, vai quebrando. Quebrou. Você consegue stunar e finalizar. Só que esse negócio que ela faz com a espada aqui, peraí. Olha ah lá, ó, finalizou. Ah. Esse negócio na costa dela é uma bainha pra espada Só que ela esquenta a espada Vocês viram isso aí? Quando ela coloca a espada, a espada sai quente e causa mais dano Nossa, bonito cenário, hein? O que, que é isso? Ah, a bonfire a graça. A lâmpada. Ela tem uma perna de metal. Eu acho que é isso. Uma perna de metal. O parry, ao mesmo tempo que ela meio que dá um dashzinho pro lado, ela bate. E o finalizador não necessariamente finaliza o inimigo, né? É só um golpe forte. Olha! Caraca. Olha lá, olha lá. Aí eu não sei, mano, se é parry ou se é esquiva perfeita, tá ligado? Pode ser esquiva perfeita também. Eu não entendi direito. Oh, esses golpes estão legais, hein, mano? Eu acho que ainda falta um pouquinho, um pouquinho de fluidez, né? Porque os golpes estão assim, muito, muito duro, né? Mas tá bonito, cara. Tá bonito. Cara, eu acho que se eles só melhorarem um pouquinho nesse lance de fluidez, aí eu acho que fica mais louco ainda. O que vocês acham? Comenta aí. <laughs> Mó louco isso aí, mano. Finca a espada na cabeça, torce e puxa. E não tem música ainda, né? O jogo. Deve estar tá bem no comecinho de produção isso aqui. Mas tá legal. Eu tô achando que é esquiva, mano. Olha ah lá, ó. Olha ah é esquiva perfeita, mano. É esquiva perfeita. Não é parry, não. É Olha lá, Cada vez que. Vo... Ai, que louco. Achei muito legal isso. Cada vez que você faz uma esquiva perfeita, ela aproveita e ataca. Ô, louco, o louco, pezinho da Chun-Li, mano. Olha lá, a espada pegando fogo. Foi daquele bagulho que tá na costa dela, né? Legal, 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 legal. Eu acho que se ela ficar enfiando a espada naquele negócio ali, a espada sai pegando fogo. Uma vez que ela coloca a espada ali, a espada sai quente, né? Se ela colocar, eu acho que duas, três vezes, eu acho que pega fogo na espada. Eu não entendi muito bem. Mas deve ser isso.

Toda vez que estunar a barrinha amarela do inimigo, dá para usar um golpe forte. Nem sempre finalizador, mas sim, dependendo do inimigo, né? Se for um inimigo que um mobzinho fraco, aí acaba finalizando. Nós estão mostrando o um cenário, bonito. Esse negócio na costa dela <laughs> é muito estranho, mano. Mas eu entendi. Eu acho que entendi a mecânica. Ele serve para esquentar a espada. Ó, oh, que legal Olha que louco Caraca, isso foi muito louco O inimigo atacou, ela esquivou no tempo certo. Olha lá. Olha lá, o pezinho. Prendeu a espada. Olha que legal, cara. Gostei. A animação tá bonita. Olha. Talvez, é como eu falei, talvez a execução ainda falte um pouquinho. Uma lapidazinha. Uma lapidazinha. lapidadazinha, Né? Para ficar um pouco mais fluido e tal, mas a animação tá bonita. A animação tá bonita. Ó. Oh! ao oh, o pezinho, da Shun mandou ele pra baixo. O que vocês estão achando? Comenta aí, caras.

Mano, quantos jogos indie de qualidade a gente vai ver daqui pra frente, né, galera? Com as novas tecnologias, as novas, os novos motores gráficos, possibilitando uma galera de poder produzir jogos que parecem triple A's, mas não são. Isso é legal. Isso é legal, realmente eu, eu fico feliz com isso. Muitas ideias fora da caixinha começam a surgir, né? Tipo, uma mulher com um trambolho na costa. Que esquenta uma espada e tem o pé de ferro. Olha, boss. Nossa, mano. Ele me lembra o Tantan do Samurai Shodown. É, né? Nossa, total tantã ó esquiva música. Opa, deixa eu ver como é que ela. É isso mesmo, galera. Ó, esquenta a espada e ela sai pegando fogo. É isso mesmo. Gostei da música, mano.

Ela tem duas espadas. Ó baixo. <silence>

天玄女聚群真，元明横剑定乾坤，凶神九重空中落，四恶亡魂皆死。哎，大们！元公老君教我杀妖，要敢当，祝元公日临。OK。 bom, me convenceu a jogar legal, legal legal, legal gostei da pegada, isso aqui é um Real Engine 5 sim, mano tá muito bonito e o detalhe dos rostos do rosto dela agora aqui gostei dessa luta contra boss cadê o rostinho dela lá ó cara, tá mais bonito <laughs> vamos ser sinceros o rostinho dela e a animação tá mais bonita, ó. Do que muitos jogos AAA por aí que a gente conhece, hein, mano? Olha, cara. Legal. Legal, legal, legal. Eu acho que falta, assim. Falta um pouquinho de, de polimento em alguns momentos de. É claro, galera. Aparentemente, isso aqui é um alfa, tá? É um alfa a gente vê, né? As texturas aparecendo assim e tal, pá. Mas, assim, eu acho bem promissor. Acho bem promissor, deve ser de estúdio pequeno, né? Um jogo independente e tal. Muito legal. Muito legal. Né? Como eu tava falando, falta ali fluidez, talvez um pouco ali no combate e tal. Mas é coisa que os caras podem melhorar, meu. Olha. A, essa luta com o Boss me convenceu. Achei bem legal. Bem fluida, bem interessante. Vamos ver se eles têm redes sociais, mano, ou um site aí. ó já de cara aqui eu tô vendo na matéria da IGN eles estão dizendo o seguinte ó uh, Yangong Sword Awakening né uh, é um duro jogo de combate corpo a corpo em terceira pessoa desenvolvido por uma pequena equipe chinesa independente eu tava lendo uma um dos comentários né no vídeo e lá uma pessoa tá comentando que o jogo né tá sendo desenvolvido por sete pessoas sete pessoas <coughs> Pô, tá muito bom até aqui, né? Sete pessoas, mano. Pera aí, vamos lá. Galera, eu não consegui encontrar nada, cara. Nem rede social, nem nome do estúdio, não consegui encontrar nada. Mas eu vou dar uma fuçada, né? Como é material muito novo, provavelmente eles vão estar tá divulgando mais coisas e aí a gente vai acompanhando, vai trazendo. Se disponibilizarem uma demo, a gente joga também tal. Mas por hora tá bem legal. É realmente, né, um estúdio indie, pelo que eu tô vendo ao burburinho, uma galera comentar e tal, e a própria IGN falar, é um estúdio independente chinês, né? E cara, tô torcendo pra que seja um bom jogo. Aparentemente a ideia tá legal, o lance das armas, a protagonista tá interessante. Só falta um pouco mais de fluidez para mim, né, andar um pouco mais rápido e tal, mas vamos acompanhar. Comenta aí o que você achou da Espada, primeira espada, o despertar da espada de Wen. Puta, mano, é difícil falar isso. Yang Wong, acho que é isso. <laughs> Comenta aí, mano. Dê suas opiniões. Beijo no coração, é nóis, valeu, tchau, tchau.